galera? Tudo tranquilo? Espero que sim. Hoje é 7 de julho. Que julho, pô? Agosto. Julho já acabou. 7 de agosto de 2021. Pra lá, ó, BR-262. Eu estou na LMG 760. Do lado esquerdo aqui é a Lagoa Aguapé. Tem um outro vídeo aí que eu mostrei essa parte aqui toda, ó. E aqui, ó, tá vendo essa parte limpa aí? Onde eu tô olhando mesmo? Vai ser a variante Aguapé. Eu achei que a variante ia ser mais em cima. Mas ela tá saindo do traçado original lá embaixo. Questões ambientais, né, galera? A LMG 760 sai lá de Cava Grande, vai até na MG 320. E a MG 320 vai até na 262. Tá vendo aqui, ó, o traçado aqui, ó, essa parte tá limpa aí, ó. Tô falando ofegante assim porque eu dei uma subidinha no morro correndo aqui. Ah, galera. Quero mostrar aqui, ó. Aqui vai acabar a variante Aguapé. E já vai começar a variante aqui, ó. E nós vamos chamar de variante Viveiro de Mudas, que tem um Viveiro de Mudas logo ali na frente. Tá vendo aqui, ó? Essa parte que esse carro tá vindo à esquerda aí, ó, vai acabar. Logo ali na frente tá o posto de gasolina. Lá na frente tá Baixa Verde, do meu amigo Felipe, materiais de construção, e do Fábio da farmácia lá, ó. Felipe tem tudo pra sua construção, né? E o Fábio da farmácia, tudo pra sua saúde melhorar. Aqui, ó, Viveiro de Mudas tá ali, ó. Então vai passar aqui, ó. Tá vendo aí, galera? A estrada vai passar aqui, a LMG 760, ó. Tem estradinha aqui do pessoal aqui do Viveiro de Mudas, né? Depois eles vão ajustar isso aí, ó. Tá vendo ali, ó? O Viveiro de Mudas tá ali. Do lado esquerdo ali está o posto, logo ali, ó. Cadê? Tá perdido, tá no meio aí. Tem aquela parte ali que é posto, é Ponte Alta, né? Ponte Alta. Tem aqui a parte onde que tem aquele, onde tinha teleférico. Já tem um vídeo aí mostrando essa parte toda aí. Vamos continuar aqui, ó. Mostrando a variante que vai dar ali no trevo de Baixa Verde. Como eu disse, Baixa Verde tem o Felipe Materiais de Construção. Tem tudo para sua construção lá. E ele entrega em várias localidades aqui, tá? Se você não conhece o Felipe, dá uma passadinha lá. Em Baixa Verde também tem o Fábio. Fábio da farmácia. Fábio da farmácia, ele tem farmácia lá em São José do Goiabal. Tem Conceição de Minas. Tudo para sua saúde ficar boa. Ninguém tem saúde de ferro, né, galera? A gente, de vez em quando, a gente precisa de um medicamento. Eu mesmo, umas cólicas de rins aí, eu tenho que tomar os medicamentos de vez em quando. A pressão ficar boa, né? Tá aqui, ó. Aqui vai ser o trevo pra lá, ali, ó. Logo ali na frente, Baixa Verde. Pra cá, ó. Timóteo, aí, ó, essa reta aí, ó. Tem 1 quilômetro essa reta aí, ó. Lá na frente, deixa eu levantar um pouquinho o gimbal aqui, ó. Colocar no centro aí, ó. Começa a variante Jacaré. E do lado esquerdo, a Lagoa do Jacaré. E nós estamos falando aqui da variante, né? Vai ter um trevinho aqui legal. Aí, ó. Vai ter um trevo top aqui, ó. Esse vídeo é rapidinho, ó, só para mostrar para vocês
Como que vai ser aqui, ó? A pista velha tá aqui, ó. Logo ali na frente é o posto Ponte Alta. Ali na frente ali. Fazer essa curva. Essa curva toda vai acabar. Essa curva deve dar quase 1 quilômetro, né? Que vai economizar aqui, ó. Tá bom, galera? E aqui, ó. Gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Abraço! Thank you.